Galera, mais um videozinho pro YouTube. O que tá acontecendo? CG99 começou a dar um barulho no motor e eu tirei a tampa de válvula e percebi que não estava lubrificando os balancinhos de válvula. Aí comecei a desmontar para verificar o que poderia ter acontecido. Não vi nada no YouTube relacionado ao problema, por isso estou fazendo esse vídeo para poder ver se eu posso ajudar alguém que tiver a mesma dificuldade que eu tive aí. Removi a bomba de óleo, tinha até comprado uma pensando que era a bomba. Porém eu percebi que não era a bomba quando eu desmontei. O que acontece? A bomba de óleo, ela pressiona o óleo aqui, ó, nesse orifício. Ele vai entrar por essa canaleta, sobe nesse canal, vai subir aqui, ó, e sair nesse furo. Estão vendo aí? Nesse furo, ela vai subir junto com o parafuso do cabeçote prisioneiro aí, ó. Ela vai subir com o prisioneiro aqui, o óleo vai subir com o prisioneiro e vai irrigar a tampa de válvula, que por sua vez vai através desse orifício aqui, ó, que por sua vez vai através dos dois chuveirinhos que a gente chama, lubrificar os dois balancinhos. Mas aí que tá. O problema da minha moto não era só isso. O barulho que eu estava ouvindo não era proveniente da falta de lubrificação. Não era apenas isso, estava entupido. No canal aqui estava entupido. Porém, quando eu desmontei, eu pude perceber que a trava do pino-munhão soltou. E a soltura dessa trava ocasionou a quebra do pistão. Vocês conseguem ver lá? Ou seja, o pino-munhão ele arredou, trabalhou esbarrando na camisa, porque essa trava do lado de cá soltou. Vou tentar tirar aqui para vocês verem. Tá aí, ó. Pistão quebrado. O alojamento da trava danificado. Entendeu? Vocês podem ver que a trava não tá lá. Ela se perdeu aí pelo motor. Então, o que acontece? Além de resolver o problema da lubrificação, agora nós precisamos fazer um kit de cilindro aí. Já comprei, tá aqui na mão, kit da marca Metal Leve. Pistão novo, anéis. E vou fazer a montagem aqui. As juntas, junta da tampa de válvula, junta da camisa, junta do cabeçote, junta do filtro centrífugo e o retentor do pedal de clique. Vou prosseguir aqui com a montagem e mais pra frente eu posto mais alguma coisinha aí, na intenção sempre de ajudar os amigos que estão passando pelo mesmo problema. Aí, pistão devidamente montado, as travas devidamente travadas, anéis lubrificados. Agora eu vou descer a camisa de cilindro. Quanto a detalhes de montagem, eu sugiro que vocês acompanhem lá o nosso amigo Cássio Mecânico, que eles vão te ensinar lá direitinho a maneira de fazer. Estou fazendo aqui porque eu já tenho conhecimento na área. Trabalho como mecânico há 12 anos. Então conheço bem como se faz uma divisão de anéis, uma montagem de um cilindro. Para quem não conhece, pesquise no blog do Cássio. Ok? Cilindro montado no ponto morto superior. Vamos fazer a instalação do cabeçote. Isso de embreagem, barato, já que estava aberto, já fiz o serviço de uma vez só. Trocando também a bomba de óleo, nova. Folguinha lá na engrenagem, essa folga preciso ter para não trabalhar enforcado. Eu aproveitei e mexi na haste da embreagem, estava muito dura a embreagem. Essa haste tinha interferência grande na carcaça. Precisei fazer um polimento nela com lixa. Agora ficou bem levinha. Eu acredito que a embreagem vai ficar show de bola. Vamos funcionar e ver se vai lubrificar normalmente.
Ok, galera, lubrificou normal. Agora é montar a tampa e pôr para rodar. Esse cabo de vela feioso, eu vou trocar ele, tá? Isso aqui foi uma gambiarra que eu fiz, que soltou comigo na rua. E as ferramentas necessárias para fazer esse serviço, especial mesmo, foi essa chave que eu tive que comprar, que é para tirar a porca castelo do filtro centrífugo. Eu aconselho que quem for mexer, compre. Custa em média R$30. Evitar de ficar batendo lá e danificando a porca. E outra coisa, no início do vídeo eu disse que eu era mecânico, sou mecânico. Na verdade não são 12, é 13 anos, mas eu mexo com automóveis, não sou mecânico de motos. Só para deixar claro aí. Agradeço a atenção de todos aí.